Agora são 10h16 e eu vou sair de casa mais ou menos umas meio-dia e 20, meio-dia e meia. Já lavei meu cabelo. Ontem eu lavei meu cabelo, só que eu lavei e não finalizei. Então eu molhei hoje, mas não lavei pra eu conseguir finalizar. Eu não vou me arrumar agora, eu vou me arrumar daqui a pouco. Agora eu vou comer alguma coisa e quando eu vim me arrumar, aí eu volto a falar com vocês. Mas antes de tudo também eu vou finalizar o meu cabelo, porque ele tá molhado, escorrido, xoxo, capenga. Mas enfim, eu vou comer alguma coisa e já eu volto pra finalizar o cabelo, maquiar e conversar com vocês sobre minhas aulas começar numa quinta-feira. Não entendi. Primeiramente, hoje é o meu primeiro dia de aula e hoje é dia 16 de fevereiro. Simplesmente uma quinta-feira. Se eu não me engano, a minha escola estava programada para voltar dia 6, como a maioria das escolas do Brasil. Só que, enfim, teve um atraso e tá voltando hoje. Eu só não entendi por que colocar primeiro dia de aula numa quinta-feira. Tipo, amanhã já é sexta-feira e vai ser o segundo dia de aula. E eu vou ter que ir. Tô sumida pelo fato de eu queria postar esse vídeo pra ficar a sequência de vídeo de volta às aulas, porque eu fiz vídeo de comprando material, do meu material. Então assim, eu queria postar o vídeo do primeiro dia de aula, só que a escola atrasou muito e eu queria postar exatamente esse vídeo. Então depois desse vídeo aqui, aí vai ter vídeos normais. Mas eu queria logo fazer essa fileirinha de vídeo aí sobre volta às aulas. Depois que eu passei os produtos no rosto, eu fui almoçar, porque eu saí de meio dia e pouco e eu prefiro almoçar pra me arrumar do que me arrumar e depois ficar almoçando. E enfim, agora eu vou tentar finalizar o meu cabelo, porque é a parte que mais demora. Eu não costumo fazer muita maquiagem pra ir pra escola, mas é isso. Eu finalizei o cabelo e eu deixo ele secando todo pra trás. E agora eu vou trocar de roupa pra eu poder me maquiar. Minha nossa, que sei lá. Tem dois tipos de farda, tem essa aqui com gola e tem a outra, mas eu prefiro com gola. Acho que fica mais bonitinha. Bom, agora eu vou me arrumar. Mas antes eu queria mostrar uma coisa pra vocês, que são as minhas novas lentes de contato. Pra quem não sabe, eu preciso usar óculos, eu tenho miopia. E eu já tinha algumas lentes, só que agora eu tenho outras, só que é com grau. Aquelas é sem grau, é só coloridas. E essa aqui é da Kilala. Essa caixinha aqui veio com muita coisa linda. E nessa caixinha veio as cases, que é pra guardar as lentes. Veio as lentes que estão aqui dentro guardada. Veio esse bloquinho de notas, que eu achei muito fofo. Esponjinha de maquiagem e esse espelho aqui de coração. Assim, eu acabei colocando a minha lente um pouco tarde. Então, ela ainda tá de molho e eu não posso usar. Eu uso ela assim porque eu não consigo enxergar de longe, então fica melhor pra ver tudo, principalmente pra ir pra escola. Eu não vou usar ela hoje, é o primeiro dia de aula. Provavelmente não vai ter que escrever muita coisa, não vai ter muita coisa pra fazer lá, então não vai precisar. E no final do vídeo, então fica até o final, porque aí eu vou testar essas lentes com vocês e vou ver se realmente é meu grau certinho. Agora o que eu vou usar é esse espelhinho que veio dentro. A esponjinha eu não vou usar porque eu tô com dó, porque ela é muito bonita. Eu vou até mostrar pra vocês. Não vou usar ela agora. Vou usar a que eu já tenho. E minha maquiagem de pré-escola é mais pra esconder, não sei se tem olheira, sei lá, eu acho que eu tenho um pouco. É pra esconder mancha de espinha, pra dar uma tapada assim, mas eu não gosto de nada muito pá. E conversando aqui com vocês, Laísa, você tá com saudade da escola? Não. Eu não sou de usar base, eu uso essa aqui porque é uma base hidratante e eu coloco bem pouco. Então ela serve mais como um corretivo, porque o meu corretivo ele é mais claro. Então eu uso isso aqui pra tapar minhas manchinhas. E uso o corretivo mais claro só aqui embaixo mesmo. Então o que eu uso de maquiagem é isso aqui. Pra colocar na ordem, vou deixar aqui. Eu uso hidratante com filtro solar. Depois eu uso base, corretivo, blush, esponjinha pra espalhar. Uso pó pra selar e uso rímel também. Ano passado as minhas aulas elas voltaram dia 4, se eu não me engano. Dia 4 de fevereiro, numa segunda normal. Então por isso que eu comprei os materiais. Assim, eu acho que eu comprei na data, eu comprei uns 15 dias, 20 dias antes de começar as aulas pra vir começar agora, né, um mês depois que eu comprei. Mas tudo bem, pelo menos serviu de conteúdo. Aliás, o vídeo de material escolar é o vídeo mais visto do canal, tipo, em um mês ele bateu mais de 200 mil. Então assim, muito obrigada, eu não sabia que ia ter isso tudo. Bom, a minha sobrancelha eu não preencho ela pra ir pra escola, então eu só dou uma penteada nela com um pentinho. Aliás, esse pente tá muito velho.
Como é que eu ia me esquecer de uma coisa dessa, pelo amor de Deus? Olha assim. Colocar o All Star, mas eu vou colocar esse tênis aqui da Shein. E ainda falta colocar cadastro e tudo, já são meio de 10. Então eu vou fazer isso, arrumar a mochila e encher minha garrafa. A garrafa é essa aqui, como eu mostrei no outro vídeo, e eu já enchi. E eu esqueci que eu já tinha organizado a mochila. Eu só tirei mesmo, foi uma pasta e o papel Chamex, porque eu não vou precisar usar. Então é isso, eu já tô pronta. Eu só vou deixar o celular carregando por uns 10 minutos e depois eu saio. Eu não sei bem o que eu vou gravar. Enfim, acompanhem aí. E é isso. Quebrou, então eu tô tendo que fazer uma gambiarra e eu não tô conseguindo posicionar isso aqui. Então, eu apareci aqui pra falar um pouco com vocês e eu vou falar basicamente como funcionou e como foram os meus primeiros dias de aula. Creio eu que eu vou postar esse vídeo um pouco mais tarde do que eu planejei. Eu não me recordava, né, do feriado que ia ter. Eu não costumo postar vídeo em feriado, por isso que esse vídeo aqui tá saindo depois do carnaval. Bom, no meu primeiro dia, foi como previsto, eu larguei cedo. No primeiro dia eu descobri que tinha ficado em salas diferentes das minhas amigas. E eu e elas, cada um ficou numa sala, um do lado da outra, só que em salas diferentes. Mas isso aí foi porque a gente acabou escolhendo. Porque agora vai ter esse novo ensino médio, então você basicamente escolhe o que você quer estudar. E eu escolhi Ciências da Natureza, então cada uma ficou numa sala específica. E eu não vou nem entrar nesse quesito do novo ensino médio, senão eu vou acabar assim, ficando um pouco estressada. Enfim, não vou entrar muito nesse quesito aí, né? Seja o que Deus quiser, agora eu vou fazer meu skincare e mostrar pra vocês as lentes que eu falei. E sobre a escola, foi bem tranquilo, porque eu era novata na escola, só que ano passado. E também nessa escola, eu fui pra ela, mas eu conhecia. A minha melhor amiga estudava nessa escola. E ano passado, coincidentemente, eu caí na mesma sala que ela. Só que esse ano, aí foi todo mundo pra sala diferente. Esse ano foi bem normal. Eu conheci algumas pessoas, então não teve essa de se adaptar. E por mais que eu não conheça a maioria das pessoas que estão na minha sala agora, tá sendo bem de boa. Bom, como eu falei, as lentes é da Kilala. E elas estão aqui, já tá de molho. E eu já experimentei elas. Gente, eu sou muito ansiosa. Eu experimentei ela antes, mas eu não gravei. Mas enfim, eu vou testar aqui com vocês pra vocês verem direitinho. Também eu testei muito rápido. Dessa vez eu vou testar devagar, ver direitinho como ficou. E vamos lá. Como eu mostrei pra vocês, veio um espelho. O espelho eu já deixei dentro da mochila, eu uso bastante ele porque é um espelhinho de mão. Veio também, aqui é o espelho, e veio o bloco de notas. Aliás, daqui a pouco vou testar esse bloquinho. Veio o amarelo e veio o branco, só que o que eu fiz? Coloquei tudo trocado. O amarelo eu coloquei no branco e o branco eu coloquei no amarelo, porque eu achei que ficou bem bonitinho assim. Então basicamente com essa aqui você vai pegar a lente e com essa aqui você vai aplicar. Eu já peguei o costume, então eu faço isso bem rapidinho. Só que quando eu peguei minhas primeiras lentes foi bem complicadinho. E agora eu vou mostrar cada uma pra vocês. Eu acho que eu vou usar no Halloween desse ano, porque ó, ela aumenta o olho e fica bem pretão.
Então, uma forma bem prática que eu consegui colocar as lentes é aplicar, colocar aqui, né, na parte branca do olho, depois puxar a pálpebra e colocar assim por cima. Porque aí, quando você for piscando, ela já vai se ajeitando, é só você ir piscando que ela vai pro lugar certinho. E eu vou dar um close agora pra vocês verem como ficou essa primeira lente aqui. E lembrando que os links dela vai estar tudo na descrição. Essa aqui é a verdinha, eu vou mostrar mais direitinho como ficou pra vocês. Lá no site tem uma diversidade enorme, tem lentes diária, que você troca diariamente, né, e você compra. Mas tem semanais, mensais, trimestrais e anuais. Não, gente, não tem anuais, só tem até semestrais, que são 6 meses. Todas as lentes que eu peguei aqui, e que tá o link na descrição, elas duram 6 meses. 6 meses de data de validade. Vamos lá agora testar as duas últimas. Essa lente aqui já é azulzinha. Eu achei ela bem, assim, olho de boneca. A última lente, ela é a mais naturalzinha. Ela é um marronzinho bem clarinho. Essa aqui é a última lente. Ela é um marronzinho bem claro. E não esquece que eu tenho um cupom. Meu cupom vai estar aparecendo aqui na tela e o link vai estar na descrição do vídeo. Material escolar, eu peguei 2 cadernos, 10 matérias cada, e o primeiro que eu escolhi pra usar nesse começo de ano foi o roxo. E as aulas que eu tive foi geometria. Eu acho que eu mostrei pra vocês na sala de aula. Foi um assunto assim, basicamente fácil, porque acabou de começar. Quando for no meio do ano, eu não quero nem ver como é que isso aqui vai estar. Teve aula de física, filosofia, que às vezes eu fico bem louquinha da cabeça. Então foram essas. E bom, acabou ficando um pouco tarde pra responder questão a hora dessa. É 11 e pouquinha já da noite. Já é 11h04, 11 e pouquinha. Então já bateu o sono. Preferi dormir porque meu sono é assim. Se ele for embora, vai ser um sacrifício pra ir dormir de novo. Agora eu vou testar, né, aquele bloquinho de notas. E eu vou deixar aqui como um aviso. Porque quando eu for abrir o caderno pra fazer qualquer outra coisa, eu vou lembrar pra fazer.